Oi, gente, tô começando mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje vai ser um vídeo contando pra vocês experiências sobre hormônios. Muita gente me pediu pra fazer um vídeo sobre hormônios femininos para meninas trans, entendeu? E, tipo, eu comecei minha transição, tipo, com 14 anos. Eu, se não me engano, eu não lembro muito bem. Mas eu fiz tudo sozinha, e que eu não indico vocês a fazerem, que, tipo, hoje em dia tá mais fácil pra vocês conseguirem acompanhamento com endocrinologista, não sei o nome, mas antigamente não era, e tipo, como eu não era de família pobre, então sou então tipo, eu não tinha condição. Eu lembro que quem me deu o primeiro hormônio foi minha tia, que ninguém sabia da minha transição. Minha tia me deu tipo um Belutan, que era R$ 8. Foi opado, gente. Eu vou contar pra vocês, tipo, o que eu usei que foi bom pra mim, como eu me senti. E espero que isso possa ajudar outras meninas trans que também tenham curiosidade sobre isso e querem saber mais sobre isso também. Porque o hormônio é a parte fundamental de tudo, gente. Pra você que se considera mulher trans, pra você que é uma mulher trans, enfim. Não adianta você falar que, ah, eu quero tomar esse hormônio, mas eu não quero que crescesse assim. Gente, o hormônio, ele age no seu corpo totalmente, não só em uma parte, não só em um lugar, entendeu? Tipo, ele age desde o teu tempo, desde o teu humor, ao teu corpo, à tua aparência, enfim, muitas coisas. Então, pra você começar a tomar hormônio, você tem que ter, como falar, tipo, ciência de todos os prós e contras, né? Que bem basiquinha. Eu não tô acostumado de passar lápis assim de olho embaixo, mas eu passei e gostei. E, gente, já começa a se inscrever no canal, deixa seu like, me segue no Instagram. O primeiro hormônio que eu tomei foi Belutan. E, tipo, eu vou falar que eu gostei dele, gostei muito, queria tomar, mas não posso. Por quê? Porque eu tô silicone no bumbum. Quando você coloca silicone no bumbum, você não pode aplicar mais nada na bunda. Aí você aplica, tipo, Belutan no braço, é uma dor parecendo a Bezetacil, mano. Tu sabe a dor do Bezetacil? Nem Bezetacil posso tomar, mano, porque tomava na bunda, já morria. Uma vez eu tomei no braço, eu pensei que eu ia morrer. Porque quando a gente ia bombar, eu tive que tomar. Toda vez a gente tem que tomar uma injeção Bezetacil, pelo menos uma semana, sabe? E minha amiga, pensa na dor. O bom é que ultimamente as pessoas estão colocando, eles colocam tipo anestesia primeiro assim na entrada da agulha, né? Da Bezetacil, depois coloca a Bezetacil, porque, mana, era babado. Então, gente, sem mais enrolações. Eu vou contar pra vocês uma minha experiência com hormônio e vou falar, tipo, meus hormônios que eu tomei. Mas eu vou falar também outros que são bem conhecidos do nosso meio, entendeu? Porque tem uns grupos também, tipo Hormônio para Trans, que vocês podem entrar no Facebook, Hormônios, tipo, para transgêneros, transgêneros. E lá tem tudo, tipo, experiências de pessoas que estão começando a transição, ou já estão há muito tempo também. E é muito bom para trocar experiências, assim. E então, eu sempre tomei Belutan, como falei para vocês. E eu tomava Climane, que era o comprimido. Então, a Belutan eu tomava tipo de 15 em 15 dias. Aí depois eu dei a louca, comecei a tomar de uma vez por semana. Uma por semana, sabe? Isso é certo? Não é certo. É errado também, não sei, não fui médico. Mas o certo é, se você tem condição, você vai no endocrinólogo, no seu nome. Vai naquele lugar lá. E aí, você faz acompanhamento médico, que é bem melhor, entendeu? Isso vai te ajudar bastante, porque se você. Hormônios femininos tem um pouco de risco, sim. Tipo, às vezes dá trombose. Ou vários problemas, porque é uma coisa bem. Se a automedicação já é perigoso, né? Então a gente tomava Climane e a Belutan, que ele injetava. Tipo, uma vez por semana eu tomava. E, tipo, mano, em um mês meu peito tava com uma pedrinha assim, sabe? Eu tava me sentindo uma porra. Sabe aquela uma pose que tá começando assim a crescer e fica começando no seu peitinho? Pois é, de todo jeito. Era tudo. Tipo, mas seu temperamento muda totalmente. Eu lembro que eu tava no nono ano do colégio fundamental. E, tipo, eu ainda tava, tipo, com aparência de menino e tudo, que eu tava começando, né? Aos poucos. E foi uma fase bem complicada também, porque, tipo, às vezes você se estressava muito. Eu chegava, mano, virada num satanás do Jiraya na escola. Tipo, você acorda do nada, assim, sabe? Você não vai olhar pra ninguém, porque, tipo, te dá TPM, assim, que é aquele negócio que fala de temperamento, sei lá, da mulher. A gente tem sim, não precisa ser só perereca que menstrua, não, mano. A gente tem TPM sim, que toma onde, sabe, mano? Que tem hora que a gente acorda não querendo olhar nem pra gente. A gente vê um espelho, a gente quebra, pá! Você vê que, tipo, tudo no seu corpo vem mudando. Você perde muito sua libido. Isso que é ruim, gente, porque, tipo, você não sabe se manter de transar. As suas pernas viram uma água. Sério, gente. Eu me senti uma porra gozando.
Porque fica tudo aguado, assim. Tipo, perde tudo, porque o seu testosterona, tipo. O seu, a minha, as bolinhas, sabe? Que é o Júnior e o José. Elas ficam desse tamanho assim, ó. Elas vêm diminuir o babado. Tipo, ela diminui, atrofia, sabe? E tipo, você fica me sentindo uma garota, uma porra. Você não sente mais você transar, você não quer ficar com ninguém. Tipo, toda vez assim. Eu também, morro de preguiça. E, gente, é babado. E tipo, a combinação muito boa, gente. Pelo Tan, com o Climane é muito bom. As meninas que já são. Que tem silicone industrial, é tipo. A maioria são uma tipo, Wevra. O Evra, o que é? O Evra é um adesivo que você coloca atrás do braço. Ele é muito bom também. As pessoas falam muito bem dele, mas, tipo, eu tomei, mas como eu não segui o ciclo correto, acho, talvez eu não vi muita diferença. Para mim, os melhores hormônios são os que são injetáveis. Porque, tipo, já vai pra essa corrente sanguínea. Beijo, garota. Aí eu perguntei entrando, tá sentindo uma. O xixi tá saindo. Eu fico desse jeito. Aí, como eu falei pra vocês, tipo, nunca é tarde pra começar. Não importa se você tem 30 anos, se você tem 29, se tem 28. O importante é ser feliz e ser feliz como você é e como você se sente. Então, gata, não espere a aprovação de ninguém e a aceitação de ninguém. Siga seus sonhos e seus objetivos. E é isso, gente. Então, vou falar de outros hormônios também. Dione do T5, eu acredito que é o genérico de Ripopil. Ripopil é o genérico de Dione, acredito, eu acho. Mas eles também são muito bons. Só que tem muita gente que fala que o Dione é tipo. Engrossa muito sangue, tem perigo de dar trombose, algo assim. É muito perigoso. Mas tipo, tem vários tipos de hormônios. Se eu não me engano, tem estradiol, que é o Dione, algo assim. E o estradiol, eu não sei. Eu lembro que é algo assim, tipo, eles dois, um corta o efeito do outro. Então se você tomar um, você não pode tomar o outro. Entendeu? Então, tipo, já tem uns que se combina, tipo, Climene e a Pelutan. Combinação maravilhosa. Pelo tá lá no Brasil, tipo, só vende genérica, sabe? E tipo, R$ 6. Mana, eu fazia um estoque assim, ó. E eu que me aplicava sempre, porque eu aprendi, sabe? Porque eu lá na farmácia da minha cidade, eles não aplicavam sem receita. Aí falei, como eu vou ter que aplicar, mana? Era eu, mano, cagulinha assim, coloca no furico. Sofrido! E eu gritava, assim, até que eu aprendi. Aí, gente, eu sempre aplicando no braço, eu aplicando no bumbum, não pode aplicar mais no braço. Tadinho do meu braço. Aquele dia do silicone lá, mano, foi babado. Mas seguimos firme e forte. Deus é maravilhoso. O principal de todos também é o Androcu, o famoso Androcu. Que é o acetato de cipoterona. Qual é a função do acetato de cipoterona? Acho que falei certo, não sei. É bloquear o testosterona. Então você tomando ele, mano, é uma pô na certa. O testosterona faz o hormônio feminino agir melhor. Então, gente, é muito bom. Porque, tipo, eu lembro que eu tomava, tipo, ó, você vai ver que meu braço é fino, meus ombros não é largo, entendeu? Não tem músculo. Porque, tipo, todo aquele músculo de formato que tinha masculino, no caso, ele desmanchou e ficou aquela coisa mais arredondada, assim, mais posada, sabe? Tipo, você acaba perdendo também sua força. Você fica, tipo, você fica todo sentimental, toda garota. Chora por qualquer coisa. E aí, o que acontece? O Androcu tomba soneca. Então, mana, pra quem usa neca aí, mana, pra quem tem que trabalhar com isso, sobreviver disso, é babado. A gente tem que ter muito cuidado. Eu parei de tomar por isso. É uau. É a vida da boneca, mas a gente tem que tomar, porque, tipo, é muito. Mano, é muito importante pra vida da gente a terapia hormonal. Então, gente, façam. O Dione é muito bom, que é muito baratinho. O Ripopil, que é o genérico, né? Tipo, era três cartelas, acho que por R$ 20, algo assim. Aqui fora é um pouco mais complicado de conseguir, pelo que eu saiba. Pelo que eu sei, né? Mas tem um contato de cara que manda pra gente, as meninas do Evra, do adesivo. Aliás, eu nunca cheguei a fazer um ciclo assim de Evra. Mas se alguém já tiver feito, ou alguém faz com Evra, comenta aqui no vídeo e me contando as experiências de vocês. E os resultados foram bons ou não. Gente, lembrando assim que hormônios crescem peito sim. Cresce muito o peito. O peito da minha amiga lá de Palmas, que era da Larissa, era muito grande, tipo, redondinho. Peito de vapor mesmo, mano. Só que vai de pessoa pra pessoa. Já o meu não cresceu quase nada. Só, tipo, dá uma pelezinha, sabe? Uma pedrinha só. E eu tomava hormônio e nada crescia. Então, tipo, é pessoa pra pessoa, ó. Organismo pra organismo. Agora, ah, eu quero tomar hormônio, mas eu não quero ter peito. Então não toma. Porque vai te dar peito, entendeu? E, tipo, não muda só um lugar. Muda tudo. Então, é um tratamento complexo, sabe? Então, tipo, é sempre bom você
ir no médico, fazer certinho, entendeu? Mas qualquer coisa, se você estiver muito na dúvida, faz um psicólogo, sabe? Pra ver se você é realmente isso ou não. Talvez a gente não quer se arrepender. Eu mesmo sou uma pessoa muito decidida, eu não me arrependo de nada que eu faço. Porque eu sou aquela coisa, acordei agora, eu falei, ah, quero tatuar aquilo, eu vou tatuar aquilo. Então, tipo, não me arrependo. Eu tenho muito orgulho da pessoa que eu sou hoje, tenho muito orgulho de ser quem eu sou hoje. Tenho muito orgulho de ser mulher, e sou mulher, e foda-se que as pessoas vão falar. Se... acho que não sou, não tá mudando a minha vida, os boletos estão chegando, tô pagando. E é desse jeito. A gente tem que aprender a se autoaceitar, não esperar a aprovação de ninguém, entendeu? Como eu falo pra vocês, nunca espere que alguém te ache bonito ou quem ache aquilo, porque você é e você sabe o que você é e não precisa de aprovação de ninguém. Ninguém paga suas contas, se você não ralar pra pagar seu aluguel, quem vai pagar pra você? Quem tem dó do coitado fica no lugar dele. Tem muitas experiências sobre homens trans que, tipo, mas eu só falo pra vocês que, tipo, o hormônio que os homens trans tomam é o duracestona, que é a testosterona. Então, eu não entendo nada sobre isso, de testosterona, então não posso falar muito pra vocês sobre, mas... Já conheci pessoas trans, homens trans que já tomaram isso e sempre falaram desse remédio, que é muito bom. E que ele, nossa, fica incrível. Tipo, a transição dos homens trans é, tipo, muito incrível. Tipo, a gente fica passado, eu também fico passado olhando, sabe? Às vezes, sabe? Mas é muito bom ver as pessoas felizes. Às vezes, tipo, muito, fico muito contente quando vejo aquela cirurgia de masectomia, sei lá, se tá certo o nome. Quando eles tiram os seios, eles acordam chorando, às vezes, tipo, é muito contente. Nos homens trans, os efeitos da testosterona pode causar os seguintes efeitos. Ela promove o crescimento de pelos na barba e do corpo. Realmente, gente, eu já vi homens trans barbudinhos e, tipo, eles sempre deixam a barba porque acham uma coisa que eles queriam ter. Da mesma forma que a gente queria ter peito e tudo, queria ter xereca, eles têm, então, tipo, eles sempre estão barbudos. Acho uma coisa muito fofa. Tipo, eles têm calvície padrão, masculino pode se desenvolver também, olha aí, ó. Até calvície, mano, é babado. O clítoris aumenta ligeiramente de tamanho, gente, realmente. O clítoris fica grande. É tipo, literalmente assim, entre elas, bizarro, sabe? Porque, tipo, fica parecendo um pênis. É porque realmente toda mulher cis tem um pênis, só que não desenvolve, é o clítoris. Eu não sabia disso. Depois que eu fui descobrir. Depois que eu fui descobrir. Quando eles tomam a testosterona, aquilo, tipo, começa a desenvolver e fica, tipo, um pênisinha. Sério. Precisa no Google pra vocês verem. Desculpa a palavra, mas é bizarro, é diferente, eu nunca imaginava, sabe? É uma coisa assim, sei lá, Lady Gaga. A libido pode ser aumentada, é uma coisa maravilhosa pra eles. Pra nós, já a nossa libido, ó, acaba. É babado. E o aprofundamento da voz também, que eles ficam com a voz bem mais grossa. E a massa muscular aumenta também, tipo, eles malham, tipo, ficam bombados, tudo babado. Eles, tipo, ficam com o corpo, assim, masculino. Eu acho incrível também que, tipo, o formato fica masculino, tipo, é tudo. E a menstruação irá parar, embora possa haver alguns segmentos de higiene, o ajuste da dosagem. Tá. Temos aí o fim da menstruação. É o tudo. Alguns indivíduos desenvolvem acne. Então, realmente, eu já vi muitos com acne, porque, tipo, a testosterona deixa a pessoa doidinha da cabeça. Então, tipo... ele muda muito no sistema da homem trans e tudo, enfim. Até em homem normal mesmo, porque já vi homens que fazem tipo aquele ciclo que fala de academia, sabe? Mano, todo inchado assim, ó. É babado, porque o ciclo é pesado. Mas é assim mesmo. Agora eu vou ler aqui os efeitos do estrogênio tem para uma mulher trans. A gordura pode ser distribuída nos quadris. Realmente, gente. Seu quadril fica redondinho. As gorduras, tipo, você incha a peluta então, mana. Você se incha todinha. Você fica toda redondinha, parecendo um Majin Buu, tá? Desse jeito, babado. O tamanho do pênis e o testículo pode ser ligeiramente reduzida. É, realmente, o testículo mesmo, ele diminui bastante. É ótimo pra cuidar. Adoro. Aí depois que você acuenda tanto mesmo, é que já tá acostumada, aí já puxa o lápis. Algumas mulheres trans acham que as ereções e orgasmos são mais difíceis de alcançar. Gente, falando, é real isso, é tipo um pouco mais complicado, mais complexo, mas é babado. É babado. E tipo, quando a gente faz uma vez, já era, a gente morre. Não sei por quê. Eu não quero mais nem olhar pra cara da pessoa, eu saí doida. A gente acaba... ai, mano, é babado essa vida de modelo. Ai, ai. É, vamos ver aqui. A massa regular pode ser reduzida. É, realmente, a massa regular da gente, do corpo da gente, realmente reduz bastante. Eu lembro que, tipo, eu tinha... eu não sei se eu acho essa foto ainda, mas se eu achar, eu vou colocar aqui do lado pra vocês. Gente, eu tinha um corpo... mano, sabe aqueles meninos magros, assim, mas... tô definidinho? Era meu corpo. Mano, eu perdi tudo. Graças a Deus. Ainda fiquei com a cinturinha de pilão. Aí,
Os seios podem ficar sensíveis, irregulares e muitas vezes um aumento modesto em tamanho. Realmente, gente, mano, fica uma coceirinha assim, ó, um negócio assim. Sabe quando tá gelado, tá frio? E você passa assim, um negócio. Ai, mano. Ai. Ai, amada. O crescimento dos pelos faciais e corporais podem tornar mais fraco. E este é considerado por muitas mulheres trans como útil de apoio para processos de depilação de eletro, enfim, de laser, etc. Realmente, quando você começa, tipo, muito cedo o tratamento, é muito bom. Porque, tipo, sua puberdade não começa a masculina e entra a feminina, entendeu? Então, a partir do momento que você começa a puberdade masculina, não é uma coisa, como fala assim, impossível, mas é um pouquinho mais lento, tem que ter paciência, tem que fazer tudo com cuidado. Eu comecei antes da minha puberdade, mas como eu parei de tomar hormônio, a puberdade começou agora, com 22, 21 anos. Aí tô com experiência, mas eu vou fazer depois que eu puder fazer laser, ainda que eu não posso. Mas, graças a Deus, existimos a laser, gente. Vamos fazer laser, ser feliz. E é isso. Vai ter gente que vai falar, ah, eu tô cheia de chuchu. Paga minha laser, hein? Tá achando ruim? Paga minha laser. Agora, a calvície de padrão masculino pode ser reduzida ou interrompida, mas não é necessariamente invertida, não entendo. Tem calvície? A gente, todo homem, assim, tem tendência a ter calvície? Eu não sabia disso. Enfim, pelo menos a gente vai ter calvície. Vamos tomar hormônio e vai ficar sem calvície. É tudo. Mas é isso, gente. Esses são os, tipo, meus efeitos que dão pra homem trans e pra mulher trans. E eu tava tentando lembrar dos homens Eu acho que tem um ciclo 21 também que fala de hormônio. Acho que é ciclo 21, de cartela de comprimido, que as meninas. Parece que não encosta, toma. É o pior hormônio que tem, gente. Não caia nessa. Só pensa que é hormônio. É horrível ele. Não serve pra porra nenhuma. E as pessoas perguntam: ah, eu sou mulher cis, posso tomar hormônio? Vai crescer meu peito? Gente, eu não sei como funciona. Eu acho que como você já tem hormônio, ali vai ficar. Ah, eu não sei. Porque a Pelutan, ela serve pra mulher não embuchar, entendeu? Pra isso serve. E tipo, eu não sei se dá os mesmos tipos de efeitos no mulher cis pra gente. Enfim, não sei. Mas eu acredito que não. Aí você tem que falar com o seu médico, mano. É babado, porque assim, eu recebo algumas perguntas assim. Mas quem tiver mais dúvidas, coloque no comentário que eu vou estar olhando e entender pra vocês. Mas é isso. O hormônio que eu digo pra vocês é Pelutan nelas. Pelutan é maravilhoso. Gente, tô Pelutan Climane. Mana, é tudo. E é isso, gatas. Faz que nem eu. A gente tava fazendo moedinha do lanche da escola e comprava. A bela Pelutan. Tava com fome, mas tava hormonizada. E, gente. E foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like e me siga no Instagram, que é lá no Almeida Oficial, tá aqui na tela. E comenta muito no vídeo, tá? Vai lá nos stories, siga no Insta, e é isso. Um beijo pra vocês aqui de Londres.